estabelecimento do governo local, maxelor e benefício para o povo, o de acesso para desenvolvimento. Kairala Sananguzmong hatou assunto ne relação ho implementação lei poder local no descentralização ho de bele lori desenvolvimento hak basic ba povo ba hira sai orador principal e a programa de many forum ho tema tempo ba mudança no celebração aniversário de men TV ba dalanen e a salão multi usos be boradili finalize name Sananguzmong hateten estabelecimento ba programa ne ho objetivo atu município ida idak Belezera recursos ira ter potencialidade neve maquija, no ne beledada desenvolvimento basic liba povo. O estabelecimento de governos locais, nas assembleias municipais, população se município e vida, bela iona certeza que tem problemas se neve afeta, elas se neve mores, quer se neve vida na glória. Pela voz, parece solução de uma e a tempo de bebada, não solução de bebada adequada de mim. Só não é. Estado de Belaona garante para povo também que a independência nem para povo também. Não, benefício de sua independência nem para a emocadura. Antes, né, ia fula novembro, tinha rua, rua Nulo Rasinida, e a mandato do governo da Walunian, aprova ona lei rua Macanesan, lei poder local, no lei eleição municipal, o objetivo é transferir a competência para a autoridade município Sira, liu e a área prioridade Sira, Macanesan, educação, saúde, cultura, proteção civil, energia, ambiente, terras propriedade, notariado, no turismo. João Bosco Dias, Clementino Maia, GMN.